Oi pessoal, meu nome é Natasha Ratacasso e gente, hoje eu vim aqui fazer um vídeo para iniciantes do Dota, tá? Gente, não vou fazer um vídeo sobre como jogar Dota, porque eu tentei e cara, vai ficar tipo mais de meia hora o vídeo. A pessoa tem que explicar o jogo MOBA, tem que explicar um monte de coisa, então não vou fazer, tá? Esse aqui é só pra quem já sabe, já jogou, sabe como é que funciona, tá? E gente, se você quiser saber como é que joga Dota 2, você vai ter que baixar a Steam no seu computador. Eu vou deixar o link dela aqui embaixo. Você baixa a Steam e depois de lá você instala o Dota, tá? Vai lá no Bibliotecas e procura lá Dota 2. Hoje o Dota é de graça, qualquer pessoa pode jogar, tá bom? Então, você pode baixar e jogar. Lá você vai fazer um comecinho de missõezinhas que, tipo, não tem nada demais as missões. Mas você vai aprender como é que mais ou menos funciona o jogo. Então, pessoal, minha dica pra quem é iniciante, talvez você que jogue bastante tempo, o pro player, né? Porque sempre tem aquele pro player que você acha o pro... Gente, eu vou aconselhar o suporte sempre pra qualquer pessoa iniciante. Existe uma briga, assim, gente que não gosta, que digam que vai de suporte e lá, lá. Gente, eu sou uma suporte, eu não me incomodo de falar que ele pode ser, assim, mais fácil de jogar. Porque vamos pensar. O carry, ele tem que carregar no final. O carry tem que farmar, o carry tem que saber the last hit, ele tem que saber a hora que ele tem que ir pra jungle, ele tem que saber o que ele tem que farmar. Além do que, a maioria, vamos dizer assim, né? Não sei se é a maioria, porque eu não jogo com todos. Mas tem que fazer item ativável. Tem que ter essa noção de game. Não é só usar aquelas duas skills e acabou. Não é tão fácil assim jogar de carry. E como eu falei, tem que carregar no final, cara. Carry que não carrega não é carry. Então é o que eu falo pra vocês. Suporte. Vai vir um monte de gente me xingar aqui embaixo. Que suporte é isso, suporte é aquilo. Mas gente, eu aconselho todos meus amigos jogarem de suporte. Por quê? Primeiro, porque eu fico falando pra eles comprarem ward o tempo todo e ensino eles a guardar. Pronto. Acho que 40% do trabalho de suporte já tá feito ele guardando o mapa. Vai vir gente me xingar aqui de novo porque eu falei isso. Porque é claro, gente, que o trabalho de suporte não é só guardar. Ele tem que saber dar suporte pro carry dele. Ele tem que saber como é que tá o jogo, tem que ajudar, ele não pode andar sozinho, não pode guardar sozinho. Ele tem que estar sempre ajudando o carry, ele tem que morrer praticamente pelo carry dele. Ele tem que deixar aquilo pro carry, mas isso já é meio relativo, assim, falar sobre deixar aqui e tal. Então ele tem que fazer essas coisas, né? Então, quando eu falei com uma amiga minha começar a jogar, eu mandei ela ir de suporte. Por quê? Porque eu ia de carry e ela ia me ajudando. Aí eu falava, usa skill tal e não faz isso aqui, vai lá, lá. Ou guarda ali, tem que guardar a coisa. Então assim, se você tá começando a jogar, eu aconselho que você vai jogar de suporte. E, gente, no pub, eu vou falar tudo aqui é pub, tá, gente? Eu não tô falando de CM, Capture Mode, então esquece isso. Porque quando você é iniciante, a última coisa que você vai querer saber é como é o jogo Capture Mode, que é diferente do pub normal. O Capture Mode é o título dos campeonatos internacionais. É totalmente, não é totalmente, mas é diferente do pub, entendeu? Até os heróis são diferentes. Então, vamos falar do pub, que pub é o jogo normal que você joga com todo mundo lá quando você vai pra pesquisar a partida. Vamos lá, no pub eu gosto de dois suportes, tá? Por que, Natasha, eu gosto de dois? Gente, dois suportes é melhor porque, cara, você tem que comprar o galo, comprar o ward e ainda upar o galo, isso no início do game. Então, tipo, pra um suporte fica muito pesado, principalmente porque a gente não farma, a gente não cripa, a gente não consegue dinheiro, né? Então é complicado. Então eu gosto de dois. Um vai comprar o galo e o outro vai comprar o ward. Gente, se você tá começando a jogar agora, sempre compra o ward. Sempre que você sempre compra. Se tiver nos, fora. Ai, se tiver lá pra comprar, compra sempre, guarda sempre. E eu, cara, eu vou fazer um vídeo de como guardar pra vocês verem como é que é. Mas guarda sempre os dois lados do lago, gente. Onde sai as luzes. Sempre. Que você já vai estar ajudando o game. Primeiro que se você guardar de começo, porque sempre, eu sempre guardo de começo, compro uma ward e vou. O mid já vai ter o controle das runas. Você não vai poder ser gankada facilmente, porque você tem uma ward ali, você vai saber se o cara do mid for matar vocês. Então, no começo do game é essencial uma ward lá, tá? Então, você wardando aqui em cima, embaixo, você tem o controle se eles estão subindo, se eles estão descendo, se eles foram pegar runa, se eles estão dando roxão. Então, gente, é essencial. É claro que não tem só esses lugares, tem milhões de lugares. Eu vou fazer um vídeo falando sobre isso pra vocês verem mais ou menos como é que eu wardo e as possibilidades da ward, tá? Mas é essencial que você faça isso. Mas você não precisa só jogar de suporte, assim, inicialmente. Porque também tem o Bara. Você pode falar pro seu amigo ir de carry pra ele carregar você de carry. Então, tem o Baratrum, que é essa carinha aqui, ó.
que ele é fácil também de jogar, a maioria começa jogando com ele. Eu fui sempre numa Cefala, eu nunca consegui jogar de Bara, até hoje eu não sei jogar muito bem de Bara. Eu comecei a jogar de Jaquiro, gente, eu não aconselho ninguém, meus amigos sofreram porque eu não sabia das portas, não sabia nada. Mas eu adorava o Jaquiro porque ele era bonitinho, então não façam o que eu fiz. Jogue com os heróis que seus amigos te indicarem, se eles não forem muito filha da puta, eles vão te indicar um herói fácil que você consiga, né, fazer as coisas. Sempre jogue com seus amigos, gente. Acha um amigo pra você, fica com ele. Porque, gente, tudo que eu tô te falando, se você for jogar em pub, vai acabar. Primeiro que em pub, você level baixo, não existe suporte, não existe care, não existe nada. Existe todo mundo querendo se matar. Ai, é ridículo, gente, é ridículo. Eu tentei jogar com uma amiga level baixo assim, gente, eu não sabia que tava um estado tão decadente do Dota quando eu comecei a jogar com uma conta level 1 com ela. Foi, tipo, ridículo, meu Deus do céu. Então, sempre joga com seus amigos. Joga de suporte, gente. É complicado, os heróis de inteligência são complicados, tem mais skills. Mas é o que eu tô te falando, depois aí seu amigo vai ficar forte e vai te carregar. Ou não. Literalmente, ou não. Mas então, guarda que já ajuda. E depois você vai começando a aprender como é que pega as skills direitinho. E gente, eu vou indicar os suportes pra vocês. Que não fala, ai, como você acha mais fácil de jogar, gente? Isso depende da pessoa. Eu sempre prefiro um range pras pessoas que não sabem jogar. Por quê? Porque quando ela vai atacar o creep de longe, beleza. Agora se ela tá com um cara de perto, que chama a mim, gente, o cara vai bater nela, vai escorraçar ela e, tipo, ela, você não tem ideia de que você tem que bater e voltar, sabe? Ou bater no cara e voltar. Então, eu sempre prefiro um range, tá? E os três heróis que eu vou indicar pra vocês é um Bara, pra não ficar só de inteligência, o Necrolite, que só tem duas skills, gente. Ele é meio complicadinho, mas vai jogar, dá pra jogar com ele facilmente. E o Lion, gente, porque o Lion você vai ter que fazer mais coisas, olha que legal, você não vai precisar ficar só usando uma skill, você vai ter, acho que é todas as skills pra usar, você vai ter que lutar, você vai ter que fazer tudo. E que eu falei, ande com seu amigo, porque ele vai te dizer a hora certa de fazer tudo, você vai lerdar, ele vai te xingar falando que você demorou horas, mas é assim que você vai aprendendo a ter visibilidade no game. E gente, olhem o minimapa, tem gente que tem problema no começo de olhar o minimapa, mas olhem o minimapa. Então, pessoal, é isso. São esses heróis que eu indiquei pra vocês. Essas são as dicas de quem tá começando. Compre o Ard, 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 compre o Ard. Sempre compre o Ard, sempre o Ard, sempre o Ard, sempre o Ard, sempre o Ard. Põe isso na sua cabeça. Porque, gente, é difícil achar um suporte que o Ard, incrivelmente. Apesar de ser totalmente trabalho de suporte fazer isso. Ele não guarda. A maioria, se você comprar em pub, eles não vão guardar. E é uma merda isso. Então, o Ard sempre. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal. Se inscrevam, se inscrevam, se inscrevam, se inscrevam, se inscrevam. E dê like no vídeo. Mostra aí pra sua namorada, pra ela que tá começando a jogar. Mostra aí pro seu amigo que não guarda. Pra ele ver que até um suporte iniciante tem que guardar, tá? E tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. E não se esqueçam de se inscrever no canal.